Bom, acho que esse é o lugar. Hora de procurar uma sílica. Beleza, crianças. Como fazem pra entrar? Até que enfim, Jesus. Aqui em cima, talvez? Acho que consigo subir aqui. Tá tudo fechado, preciso ir. Anda logo. Talvez. Uma lojinha de família. Então, onde fica a sílica? Pode deitar. Logo, caralho. Isso. Isso. Ok. Estacione em outra vaga. Já chega. Aqui. Sílica. É, pois é, deve estar aqui em algum lugar. Ah, olha só. Sílica, isso serve. Beleza, agora só preciso achar um jeito de sair daqui. Sara, tá aí? Eu consegui a sílica que você pediu. Cabo St. John, eu tô na escuta. Tô numa reunião com o Tenente Weaver. Cabo St. John, quando vai fazer mais serviços pra mim? Eu não sei, eu... Weaver! Cabo, entre em contato comigo quando voltar à ilha. Câmbio, desligo. Weaver do caralho! O que ele tá aprontando? Maltrapilhos. Ah, estão caçando. Doutor, tá aí? Aqui é o Cabo St. John chamando o Dr. Jimenez. Responda. Ah, St. John, como tá o braço? Tá bem, tá bem. É, a pomada, ou seja lá o que for que você me deu, tá funcionando. Isso quem decide sou eu. Bom, então, na verdade eu só entrei em contato pra ver... Bom, você conhece bem o Tenente Weaver? O Tenente Weaver? Tenente Weaver, eu conheço ele tão bem quanto o resto dos oficiais. Por quê? Sei lá, eu só... Eu ando fazendo umas missões pra eles, pra ele e pra Tenente Whittaker e só... Só... Parece que ele... Sei lá, ele fica em cima dela o tempo todo e eu gosto disso. A Tenente Whittaker sabe se cuidar. Escuta aqui, St. John. O coronel tolera um certo nível de provocação entre os oficiais.
Se eu fosse você, não me meteria nisso. Beleza, doutor. Aí não se preocupa com o Tenente Weaver. Ele não é nenhum santo, mas já conheci piores. Desligo. Filho da puta! Por que a gente está queimando toda essa merda? O mundo já não está fodido o suficiente. Weaver, eu juro por Deus! Que foi? Tá com medo de concorrência? Sai daqui! Algum problema? Senhora? Só uma discussão amigável. Soldado. Tenente? O que foi aquilo, hein? Nada, é só... O Weaver acha que a solução para qualquer problema é tacar fogo em tudo. Foda-se ele. É, foda-se ele aqui. Obrigada. Não, não. O que foi agora, Tio? Agradeça, não agradeça. Toda vez que você agradece, você me bota pra fora com uma merda de formulário de pedido. Uma merda? É isso que você pensa disso tudo? Que tudo que eu faço aqui é uma merda? Não. Claro que não quis dizer isso. Sabe, não entendo por que você continua aqui. Nesse caso, deixa eu explicar. Eu passei os últimos 2 anos matando frenéticos. Um por um, bem de perto. Tão perto que dava pra sentir o cheiro da carne podre nos dentes deles. Então, se está trabalhando em algo que vai acabar com eles de uma vez, foda-se, eu topo. Mas se você não me quiser aqui, já sabe, é só ordenar. Senhora. Deacon, espera. Desculpa. Eu preciso... Eu só... Valeu. Obrigada pela ajuda. Sim, John, tá aí? Sim, tô aqui. Aqui é o Tenente Weaver. Dê uma olhada no meu formulário de pedido. Eu tô vendo você fazer missões pra bruxa quase todo dia. Tô começando a achar que eu tô sobrando. Sim, sim. Quer dizer, sim. Sim, senhor. Polistireno. Você precisa de polistireno, não é? É isso mesmo, polistireno. Se estiver difícil de achar, tem um caminhão acidentado na rodovia 97, ao sul de Shemut, embaixo de uma caixa d'água. Consegue achar? Eu não... Olha, eu vou achar o caminhão batido, ok? Vou te arranjar o poliestireno. Faça isso mesmo. Não desligo.